Olha, mudando de assunto, estão abertas a partir de hoje as vagas para os cursos gratuitos, cursos de graça oferecidos pelo Centro de Belas Artes de Alagoas. A gente volta a conversar com o Felipe Faria. Serão quantas vagas, hein, Felipe? Segundo os responsáveis, Juvan, cerca, aliás, mais de 200 vagas numa grade de programação de conteúdo, aí, numa programação de conteúdo bem variada, que vai de história da arte, por exemplo, a música, musicalização, vários cursos em música, capoeira também. Para nos detalhar um pouco mais sobre isso, recebemos Ana Carolina Sarmento, que é representante da coordenação do Senarte. Bom dia, obrigado pela presença. Como é que faz para se inscrever? Bom dia. Você vai até lá, até o Senarte, e aí você leva comprovante de residência, identidade, CPF e uma foto atual 3x4 do aluno. E aí você se matricula lá com a gente. Onde funciona o Senarte? Ele fica na Pedro Monteiro, ali no centro. Ali mesmo. É bem central ali, né? A pessoa fazendo a inscrição, manifestando o interesse, já tem a vaga, por assim dizer, garantida, ou vai passar ainda por um exame de seleção, dependendo do... um exame que poderia depender da procura também? Não, assim, são 220 vagas e aí a gente entrega fichas. Às 8 da manhã a gente começa a entregar e 9 horas da manhã a gente começa a matricular. Acabou a quantidade de vagas para aquele curso, infelizmente, quem não pegou a ficha não terá vaga, terá que esperar até janeiro, que aí nós fazemos novas inscrições com todos os cursos da escola. Esses mesmos cursos que estão sendo oferecidos agora? Também, junto com os restantes que tem, balé, jazz e outras coisas, história da arte, outros cursos. Para alguns desses cursos também haverá uma necessidade, uma seleção, uma triagem por aptidão, ou um iniciante, alguém que nunca fez nenhum instrumento, queira fazer a partir de agora, vai poder fazer também? Vai ser todo mundo nivelado, né? Todas as turmas com esse nivelamento, ou... Não, eles podem fazer, mas assim, para fazer teclado você precisa antes fazer a teoria musical. E o violão, o professor às vezes ele abre vagas para turmas de iniciantes, mas às vezes ele já abre turmas para avançado. Então aí as pessoas chegam lá dizendo que já tem essa iniciação e não tem, na verdade. E aí o professor fica assim, sem jeito, porque a pessoa não tem e diz que tinha. E quando você vai para fazer com os instrumentos, algum curso de instrumento, você precisa ter, o aluno precisa ter o instrumento para poder fazer o curso. Obrigado. Só para a gente encerrar novamente, por gentileza, o endereço e a documentação. A documentação que precisa é identidade, CPF, comprovante de residência e uma foto 3x4 atual do aluno. E o telefone lá é 3315-7871. Obrigado mais uma vez. Nós ouvimos aí Ana Carolina Sarmento, que é representante da coordenação do Senarte, sobre esses cursos que vão começar a ser oferecidos, cujas vagas já estarão abertas a partir de hoje. Obrigado, Felipe.